Boa noite a todos e todas. É realmente uma singular emoção para mim, não é? De participar de mais esse encontro e, sobretudo, de poder compartilhar com vocês algumas ideias, talvez uma trajetória muito pessoal, que já há muito tempo me vincularam aos ensinamentos do Paulo Freire. Acho que isso é algo que eu pouco falei, na verdade, nas minhas oportunidades de compartilhar, né, as minhas ideias. Então, agradeço muitíssimo mais uma vez à cátedra, mais uma vez ao grupo, essa Sociomuseologia Paulo Freire e a Lusófona como um todo, que há décadas, não é, tem me permitido, né, avançar e permitido muitas interlocuções. Eu fico muito feliz com vários rostos amigos e que eu estou vendo, não é? E espero que a gente possa realmente, nessa tarde, poder conversar um pouco sobre essas aproximações, que é assim que eu entendo um pouco a minha perspectiva, que eu vou, então, compartilhar com vocês. Eu vou, então, abrir Vamos ver. Está projetando para vocês? Sim, professora, só lembrar de compartilhar, de maximizar a tá. tela, que aí vai aparecer normal. Isso, tá? Bom, perfeito. Então eu preparei, na verdade, 3 ou 4 slides apenas para orientar um pouco as minhas ideias, não é? Porque o meu grande interesse no fundo, me colocar à prova e compartilhar com vocês, né, escutá-los, algumas dessas ideias. Então, dentro dessa perspectiva, né, de poder conversar sobre algumas aproximações entre a própria pedagogia freiriana e uma proposta, né, de pedagogia museológica, eu pensei, para poder esclarecer, né, esses meus caminhos, eu pensei em duas variáveis, né, poder falar um pouco mais de encontros e sinergias, e percursos e aproximações, né? Bom, agora, para passar a tela, é que são elas. Normal, professora, como se estivesse fazendo a apresentação normal. Ah, perfeito. Bom, então, antes de falar especificamente, né, sobre essa questão de como eu vejo essas aproximações, eu acho que eu tenho que me abrir com vocês e tenho que compartilhar algumas influências que são muito centrais, são muito, espero que continuem sendo, muito centrais no meu exercício profissional e nas minhas reflexões, né? São sempre encontros e grandes oportunidades de aprendizagem. Algumas vocês aqui já conhecem, mas todas elas, isso que eu quero hoje sublinhar, todas elas, de alguma forma, me ajudaram, né, nesse encontro com as ideias do Paulo Freire, ou as ideias do Paulo Freire me fizeram me aproximar, né? Eu acho que a minha influência a partir da Valdisa Rust, minha influência profissional, eu acho que já é bastante conhecida, não é? Eu sou infinitamente grata a ela, não só porque me acolheu de uma forma muito inusitada no curso de museologia, mas por todos os seus ensinamentos, né, que me ajudou muito a pensar a museologia, a ser docente de museologia. Uma outra influência muito forte que eu tenho na minha trajetória profissional tem a ver, não é, tem a ver com o Paulo Duarte, que é um profissional aqui brasileiro, de São Paulo, que era um jornalista, depois se envolveu com a antropologia, com a arqueologia, e ele fundou a instituição onde eu comecei a trabalhar, que era o Instituto de Pré-História, que é uma das partes, né, hoje do MAI, onde eu trabalho. Mas o Paulo Duarte, eu tive a sorte, né, de conhecê-lo e de conviver no final da vida dele, nos anos 80, mas a minha grande influência, que eu acho que vem dele, não é, meu grande aprendizado, que até hoje eu volto às cartas dele, aos livros dele, para continuar me fortalecendo, não é, é
a perspectiva de vida que ele tem, de que é fundamental nós continuarmos sempre em trincheiras. Estou usando uma palavra forte aí, não é? Quer dizer, que é nós nunca deixarmos de lutar por aquilo que nós entendemos, não é? E, sobretudo, no âmbito que eu trabalho, né? E no âmbito a partir do qual eu tive essa aprendizagem com ele, é a potência, na verdade, que tem as universidades públicas, não é? Nesse sentido. Então, acho que Paulo Duarte, ele continua sendo sempre, né? Um olhar para mim de enorme influência. Depois, uma influência muito fundamental, que continua sendo até hoje, mas que no primeiro momento, final dos anos 70, ela foi completamente arrebatadora para mim, é do Varrine Buan, quando eu tive a grande sorte, oportunidade, eu estava começando o curso de museologia, e de comprar um livro de uma coleção, que eu acho que muitos aí de vocês, não é, já leram, que é a coleção Salvati, Museus do Mundo. E logo que, como eu estava começando nesse estudo de museologia, abro e dou de cara com uma entrevista desse então profissional, Varrine Buan, que foi para mim absolutamente um divisor de águas, né? Foi algo muito arrebatador mesmo. Porque naquela entrevista ele mostrou um outro lado dos museus, mostrou uma outra perspectiva, né? Então isso, e depois todos os as outras possibilidades, depois quando eu passei a conhecê-lo, possibilidades de contato, também continuam até hoje sendo muito transformadoras para mim. Um outro grande encontro que eu tive também muito singular foi com o Mário Moutinho, que acho que trouxe, né, quando eu o conheci lá atrás, a grande potência, a grande perspectiva da transformação, da transgressão, não é? Que eu sempre fui uma pessoa muito linear, e eu acho que o Mário Moutinho me abriu, né, com seus textos, com a convivência, da amizade, e continua, né, até hoje. Hoje, para mim, ele, não sei se ele vai concordar, quando ele souber que eu estou falando isso, mas hoje, para mim, ele é um dos maiores exemplos de resiliência. Isso eu vou falar ao final, tá bom? De resiliência museológica. E uma parte imensa, não é, de influência que eu sempre tive e continuo tendo, a partir de colegas, né, profissionais, alguns amigos, que sempre me despertaram, né, para novos olhares, novas possibilidades de admiração dos trabalhos e também dos alunos, né? Orientando os alunos. Eu acho uma grande felicidade que eu tenho, no fundo, na minha trajetória profissional, é poder também ser professora, né? Acho que é um grande privilégio, é um privilégio que não se exaure, né? Quer dizer, é um privilégio que todo dia está ampliando e com quem eu aprendo muito. Então, essas influências que foram fundantes, né, e de alguma forma elas têm me ajudado a caminhar no sentido da utopia que o Paulo Freire sempre representou para mim. Né? Desde que eu tive acesso a, enfim, às ideias do Paulo Freire, final dos anos 70, quando eu tive acesso, né, era ainda muito difícil no Brasil. Nós temos acesso às publicações dele, porque ele ainda estava exilado, era muito difícil, mas logo que eu comecei a ter acesso, e né, nessa pedagogia, nessa perspectiva que ele apresentava, que ele nos ensinava, eu estava ao mesmo tempo começando a fazer a museologia, três aspectos dessa pedagogia, né, de Paulo Freire, sempre me marcaram muito. E são esses três aspectos que eu considero que, na minha trajetória profissional e pessoal, elas ainda estão no percurso das utopias, né? Mas eu acho que elas foram fundamentais eu entender essas possibilidades, não é? Então, eu acho que o aspecto fundamental, como eu leio, não é, os ensinamentos do Paulo Freire, que é o embasamento na realidade, então isso para mim sempre foi, me marcou muito, não é? E sempre o que eu estou mencionando para vocês, nesse contexto aqui da nossa fala, é que me marcou muito nessa trajetória da museologia, não é? Então, esse embasamento na realidade. Um outro aspecto, né, totalmente fundamental, é a perspectiva de ação transformadora, não é? Então, isso eu vinha aprendendo com a Valdisa, com esses, né, com essas influências que eu mencionei para vocês. Então, só reafirmaram que isso era possível, não é?
e, sobretudo, né, a empatia como filosofia ou ética, né, de trabalho, de produção de conhecimento, de relações sociais. Não é? Então, pensando sempre, tendo isso como base, né, realmente base das minhas inspirações, eu fui caminhando e dialogando com todas essas influências que eu mencionei para vocês e tentando, de alguma forma, chegar a que eu achava que poderia ser, que acho que, que pode ser, uma pedagogia museológica, que possa ter também uma potência social, não é? E, sobretudo, uma potência educacional. Aqui eu abro um parênteses, porque eu considero, em todas as modalidades possíveis, que a grande função social dos museus e da museologia como um todo, dos processos museológicos, é a educação. Entendida a educação da forma mais abrangente, não é? E plural, essa educação transformadora. Talvez por isso, não é? Por eu acreditar nessa variável, é que eu fui me apegando a esses ensinamentos. Então, teve um caminhar, né, que muitos de vocês conhecem, de alguns textos meus, ou de aulas, de outras possibilidades, que eu gostaria só de elencar aqui, não é, para dar um pouco a noção dessa caminhada, o que eu chamo já há algum tempo de rumo à utopia. Então, primeiro, eu acho que a noção de fato museal, que eu devo muito, né, à definição da Valdisa, e ela era minha professora na ocasião, e portanto, que foi, como nós sabemos, quer dizer, foi uma proposição dela, muito também enraizada, né, em proposições, por exemplo, como da Ana Grigorová, do Stransky, enfim, outros profissionais da nossa área, que focaram na realidade, não é? Então, isso para mim já foi um ponto de partida que me deixou muito segura em continuar pensando a museologia a partir desse prisma, não é? A partir, focaram na realidade e também na ação transformadora, não é? Acho que a própria perspectiva de processo de musealização, de processo museológico, quem conviveu, não é, com a Valdisa, ou que foi aluno, ou que leu os seus textos, não é? Fica ali evidente que a perspectiva de processo, né, foi uma luta dela até o fim, não é? E eu um pouco que enraizei isso também, e sobretudo, comecei a buscar nas minhas experiências práticas, técnicas, que isso também é uma outra, eu considero um outro privilégio, que eu estou há 41 anos trabalhando sistematicamente, não é, em museu, e não só no museu onde eu atuo, na Universidade de São Paulo, mas eu tive um enorme privilégio mesmo, enorme sorte de poder atuar em outras regiões do Brasil, ou como professor, ou atuando em projetos. Então, isso é de uma abrangência, de uma abertura, não é, para a cabeça da gente, para a nossa vivência, que é algo inestimável, não é? Então, a perspectiva de processo, eu também comecei a achar que isso era fundamental, nós não perdermos de vista, né, na museologia, e, portanto, era o que nós deveríamos também tentar, né, ensinar nos cursos de formação, praticar nas nossas atividades, né, cotidianas de trabalho. Isso me levou a pensar que, mais para frente, e tentando, né, colaborar com essas ideias, a desenvolver ou talvez enquadrar, que é muito, também tem muito a ver com a minha personalidade, enquadrar, e daí comecei a refletir sobre a necessidade de nós experimentarmos e avaliarmos uma cadeia operatória museológica, não é? Que seria a base essencial desse processo, né, de musealização, independente da sua aplicação, independente do local, da temática, da escala social. Essa cadeia operatória que eu considero, né, em procedimentos de salvaguarda e de comunicação, acho que aí começou a ser um primeiro passo na minha cabeça de pensar que isso poderia chegar a ser uma pedagogia, né, voltada para a musealização. Mais para frente, e vendo, né, todos os problemas e as enormes dificuldades para a implementação dessa cadeia operatória, como todos nós sabemos, não é, no cotidiano, refleti um pouco mais também, avancei, e, né, a partir de todas essas influências, que talvez fosse interessante nós aprofundarmos um pouco sobre
os conteúdos, não é? O recheio, digamos, daquele campo que nós chamamos de campo da museologia, não é? Então, comecei a pensar muito em uma articulação em três subcampos, né? Ou três campos que dialogam, não é? Que é o campo essencial, que seria o próprio fato, não é? Museal, a gênese, né? Dessa construção, o processo de interlocução, que na verdade seria a própria cadeia operatória. Tá tendo algum problema? Tá tudo bem? Tá. Que Tá tudo seria bem. então a própria seria a própria cadeia operatória, esse processo de interlocução, e, sobretudo, aquilo que nós todos almejamos, não é? Que a própria força da museologia, que é a projeção, não é? Quando realmente as ações museológicas têm um impacto social e são reconhecidas como tal, né? Quer dizer, esse impacto é reconhecido como um impacto de musealização, impacto museológico. Todas essas reflexões, andanças, em alguns momentos eu pude compartilhar, pude escrever sobre elas me levaram, não é? Já no início dos anos 2000, quando eu tive que fazer a tese para livre docência, que eu acho que todos sabem, né? Esse é um concurso que tem na USP, que no fundo é um balanço, não é? Que a gente faz da nossa trajetória, da nossa carreira. E ao fazer esse balanço, né, e na ponta do lápis, quer dizer, atrás das experiências que eu tive, dos grandes problemas, daquilo que não foi feito, daquilo que eu não consegui, enfim, eu cheguei muito a uma ideia de abandono, não é? Tanto que o próprio nome desse trabalho chama Museologia, Luta pela Perseguição ao Abandono. Eu cheguei muito a uma conclusão que, na verdade, a museologia, né, ela conta, né, com grandes ferramentas para o tratamento do abandono. E que até então os processos, né, de musealização, os processos museológicos, os museus, eles historicamente, não é, se consolidaram como grandes formas institucionais, culturais, não é, de tratar o abandono, em diferentes maneiras, né, desde o abandono contemporâneo, que nós podemos entendê-lo como, né, o abandono das classes sociais, o abandono das questões étnicas, não é, dos valores, até abandonos históricos, não é, dos grandes traumas das sociedades que não conseguem, têm dificuldade de enxergar o passado, não é, de superar algumas questões. Isso pode parecer, não é, que seria pensar a museologia, né, com essa qualificação, poderia ser algo derrotista, não é? E ao contrário, quer dizer, eu aí que eu comecei a enxergar a grande força da museologia, né, a grande força social da museologia, e ao pensar numa força social, a grande força de educação, não é? E acho que isso me deu, de alguma maneira, né, uma necessidade de voltar às influências do Paulo Freire, voltar a uma tentativa, não é, de pensar uma pedagogia específica, museológica, e propor de como essa pedagogia poderia se organizar, não é? Então, quando eu falo em pedagogia museológica, eu acho que aqui todos entendem, quer dizer, eu não estou falando de ação educativa de museus, não é isso que eu estou falando, não é? Eu estou falando de uma conjuntura, né, de reciprocidade, né, de sinergias internas. Sinergias internas às ações museológicas. Eu acho que esses cinco vetores, não é, que eu apresento abaixo, enfim, inseridos, né, contextualizados nessa ideia de pedagogia, eu acho que todos eles têm essa potencialidade, não é? Então, primeiro, eu acho que é um campo, né, que tem todo um ferramental, toda uma estratégia que ajuda, né, que colabora na identificação da musealidade, então que, portanto, eu considero que é algo vital para os grupos sociais, para as sociedades, ao colaborar nessa identificação, né, que naturalmente, como nós sabemos, é uma seleção, não é? Mas não deixa de ter, né, uma possibilidade de qualificação dessa seleção, dessa percepção seletiva, de alguma forma. Tudo aquilo que nós, não é, enquadramos nessa percepção seletiva, no caso da museologia,
é o enquadramento para que seja tratado, né? Que isso faz parte da museologia, a perspectiva de salvaguarda, a perspectiva de tratamento desses indicadores, desses repertórios, desses valores. Naturalmente, não é? Porque passam por esses processos, então eles naturalmente são valorizados, não é? E tudo isso é feito para que possa ter um retorno, não é? Para que essa sinergia não termine fechada, né? Dentro de reservas técnicas, ou dentro de museus comunitários, ou dentro, enfim, que de alguma maneira possa ter uma reverberação. Essas reflexões que eu acho que elas poderiam dar a base, né, base para nós identificarmos, então, uma pedagogia museológica, se nós colocarmos, né, em aproximação aos ensinamentos do Paulo Freire, eu acho que esses ensinamentos do Paulo Freire nos apontam exatamente o que nós precisamos trabalhar esses vetores, não é? Então, eu acho que preciso deixar claro, não é, que essa identificação de musealidade e aprimoramento, né, da percepção semiotiva tem que ter um embasamento na realidade, não é? Acho que essa é um grande elo, né, que ele nos traz. Todas essas ações, a chegar até a ponta, não é, da extroversão, da interpretação, tem que ter uma perspectiva de ação transformadora social, não é? Então, pela educação. E, sobretudo, eu acho que é impossível nós realizarmos essas ações sem ter o mínimo, né, sem ter um grau de empatia, não é? Empatia pelo outro, empatia pelo social, não é? E tendo isso um pouco como filosofia mesmo e com a própria ética profissional. Então, nesse aspecto, eu passei a entender que que é possível nós pensarmos em aproximações, não é? É possível nós exercitarmos essas aproximações. E eu deixo aqui, então, como último slide, né, para a gente poder começar a nossa conversa, como eu encaro, não é, hoje essa ideia da pedagogia museológica. Acho que é uma pedagogia, portanto, sempre foi, cada vez mais, baseada em ações coletivas, né, numa ação coletiva. E daí eu queria chamar a atenção para um aspecto, não é? Hoje em dia, ou nos últimos tempos, nós falamos muito em museologia colaborativa, curadoria compartilhada, não é? Acho que isso tudo nós percebemos a importância dessas ações, né? São fundamentais. E elas não têm limites, né? A colaboração, o compartilhamento. Agora, eu gostaria muito também de chamar a atenção que, desde a essência, né, das ações museológico-curatoriais, elas são, né, ou deveriam ser colaborativas. Nós usamos, para essas ações, nós usamos muito mais o termo ação interdisciplinar, ação multiprofissional, não é? Mas que, no fundo, elas deveriam ser ações colaborativas, né? Quando vários campos de conhecimento, várias profissões interagem, não é, no processo museológico. Outro dado que, para mim, é fundamental, né, também proveniente dos ensinamentos do Paulo Freire, que é a perspectiva de esperançar. Cada vez mais eu valorizo essa perspectiva para que a gente consiga levar à frente, né, algum progresso, não progresso, mas algum avanço, não é, museológico. Isso significa pensar a resiliência como método de trabalho, né? Eu venho pensando muito nesse aspecto, a resiliência como método, porque ao fazer uma reflexão, né, melhor falando, uma inflexão sobre a minha própria trajetória pessoal, profissional, eu outro dia pensei assim, acho que não lembro um momento que não tenha sido uma trajetória de reação, de resistência, de sair do fundo do buraco, de reconstruir cenários, não é? Isso eu digo não só eu pessoalmente na minha trajetória, mas no que eu vi, não é? No que eu vejo aqui no Brasil, no que eu conheço de colegas, não é? Os enormes e reiterados desmontes políticos que desmontam as instituições, não é? A resiliência para conseguir afirmar, né, e reafirmar a importância da museologia. Então, e pensando muito no esperançar, não é, que acho que é algo que nos leva para frente,
Eu gostaria muito de avançar também. Como que a resiliência poderia se encaixar como método, portanto, de ação museológica e também de ensino, né, da museologia, como que eu poderia se encaixar nessa pedagogia, né? E o terceiro e último, que eu acho a razão de ser também da museologia, não é? É a sua perspectiva transformadora, não é? Então, é a própria transformação na sua gênese. Agora, é uma transformação que me parece, né, voltando à ideia de tudo que eu tenho vivenciado, que é, na verdade, um enfrentamento da realidade, não é? Esse nosso enfrentamento cotidiano, não é? Então, eu acho que eu vejo as aproximações a partir de algumas ideias que eu mencionei para vocês antes, nessas três perspectivas, não é? De cada vez mais nós refinarmos, não é, a nossa capacidade de ação coletiva e como a museologia pode se enquadrar, como ela entende ação coletiva, não é? Nós não desistirmos, não é? De persistir. Então, eu acho que esperançar, né? Ela projeta resiliência, talvez, como um método, né? E, sobretudo, a nossa função social e pública no aqui e agora, que é de incentivar a transformação, não é? Então, tanto no nosso cotidiano de trabalho, no meu caso, né, que sou professora, no nosso cotidiano de ensino também, né, como professora. E, sobretudo, a nossa inserção como um profissional da museologia num campo social e político onde nós vivemos, não é? Então, no caso do Brasil, enfim, no, América do Sul, num lugar, né, num território, num lugar que nós ainda precisamos de muitas transformações, não é? Nós precisamos realmente reconhecer, né, os nossos grandes traumas e trajetórias históricas que deixaram de fora, não é? Parcelas significativas da nossa identidade cultural. Então, tanto questões decoloniais, questões de gênero, não é? Questões étnicas, enfim, né? Questões econômicas. Eu acho que a museologia, nesse sentido, ela tem um espaço social, não é? Ela tem um espaço para colaborar. E eu sempre procuro, só para encerrar, né? Eu queria deixar também uma outra ideia. Eu sempre procuro, nessas reflexões e nessas ações, sempre pensar que todos os museus importam, não é? Todas as museologias importam. Então, nós não podemos deixar ninguém para trás, nem ninguém para o lado. Então, eu posso optar, né? Eu acho que eu tenho que pensar algo que possa alavancar a museologia normativa, não é? Possa semear os espaços, né? Os percursos da museologia social e tantos outros nomes, não é, que nós conhecemos. Que realmente, para mim, todos os processos museológicos importam, não é? Então, essas são algumas ideias iniciais que eu corajosamente estou compartilhando com vocês e realmente reiterar essas influências que são para mim, sempre foram e são para mim fundamentais, não é? Esses encontros mesmo aqui que nós, não é, que eu tenho tido a oportunidade de participar, nossa, eu saio de cada um deles mais com mais coragem. Então, muito obrigada por enquanto, obrigada por me ouvirem e verem.